vocês, aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiutes. E bom, galera, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft. E dessa vez trazendo mais um episódio da nossa série Aventura em Dupla na companhia da gente. Fala aí, a gente. Fala, galera, a gente player na área, agora eu sou um cara comprometido. Comprometido, galera, se você não assistiu o episódio anterior, passa aqui na descrição, tem o canal da gente, vai lá e assiste depois desse vídeo pra você ver tudo que passou aí, né, na família dele, que cresceu, ok? E já aproveitando, peço apoio de vocês, deixa aquele like maroto que é super importante e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E vamos que vamos dar uma olhada aqui nos familiares. Lace, que é o meu genro, ele está aqui cuidando do coelho. Oh, Churupita arrumou a casinha. Sério? Aham. Uhum. Olha só onde ela se enfiou. Eu tô indo aí. Eu vim só testar um negócio aqui com a mulher, mas não deu certo, não. Caraca. Passei vergonha. Ó, oh, vou dar um bom dia. Bom dia. Ó, oh, bom dia. É boa tarde, tá na hora do almoço, né? Vou dar um abraçozinho aqui, ó. Agora eu vou dar um beijinho também. Verãozão, né? Todo mundo colando. Ah, verdade. Vamos pra praia. Ó, oh, tem uma filha pra colocar ela no chão, que é a... Nem lembro mais o nome da bichinha. Elizabeth. Olha lá onde está a Churupita. Caraca, Churupita. Na casinha, ó, bonitinha. Ó, vou colocar minha filhinha aqui. Aqui, ó. Uai, gente. É gêmea? Ué, não é uma revoltadinha? Aqui, mas essa... Eu não lembro. Elizabeth, as duas saíram de mim? Eu não lembro. Que eu fui adotada. A Karen é sua filha mesmo. Não, Elizabeth, eu também tive com meu marido. Ah, foi, né? Uai, gente. Só faz menino de uma cara só? Oxi! Gêmeas. Retardadas. Você respeita! Não, gêmeas é que tem um retardo de um tempo pra não, outro. É gêmeas de temporada diferente. Nasceu a gêmea da minha filha! Oh, mas você demorou pra vir, hein? Sua irmã já cresceu, já tá até casada. Só espero que Ela diferente. É legal. Ao contrário da outra, ela é legal. É porque gêmeo não tem o mesmo. É nada, já tá nervosa já. Não. Ela é legal. Pode dar porrada nela? Sai fora, ou quer bater brincadeira. Na minha filha? Que isso? Eu tenho uma historinha pra ela, ela não gostou, já tá nervosa. É claro, o jeito que você chega, não dá? Oh, e olha só, vou trazer pelas minhas filhas o panda que eu domestiquei. Vocês falaram que pra tá trazendo ele precisa de um laço. E a gente vai tá fazendo esse laço. Eu tenho aqui alguns slimes que eu peguei dos caracóis lá fora. E eu preciso de linha. Deixa eu ver se vai ter linha aqui. Linha. Eu só não lembro como é que faz laço. Vamos ver se eu lembro ainda como é que faz laço. Acho que é a linha aqui também. E a negócio... mas eu lembrei. Quer um laço de presente pra pegar um panda futuramente? Ah, eu vou precisar, né? Muito obrigado. Aí, ó. Toma. E vamos lá. Vamos... Aí. Fecha a portinha, por gentileza. Eita, embora. Peraí. Eu não marquei o lugar da minha filha aqui. Peraí. Tô fazendo um vacilo aqui, ó. Vem cá. Criança tudo irresponsável de início. É, verdade. Não sei como é que ela saiu correndo. É isso que eu falei. Esses bebezinhos nascem correndo... Mais rápido que The Flash. Tudo serelepe. Pronto. Deu sorte. Ó, faz amizade com o Churupita. Muito legal. Ela tá coelhinha, estimação. Não vai morder. Vamos. Churupita vai comer a criança. Ah, Churupita nada. Churupita é um bolinho de fofura. Vamos. Vamos pegar a pandinha. Oh, o panda. Pandinha tá fazendo parte aqui. Participação especial. Participação especial do pandinha. Ih, aonde que foi, melado? Aqui, melado. Vem cá, melado. Oh, corre, melado. Vem, meladinho. Oh, vem cá. Vou levar você pra casa. Eu sei que pra sentar ele, a gente vai ter que fazer um outro item, galera. Que eu vou pesquisar aqui pra ver se eu acho. Ai, ele arrebentou o chicotinho aqui, ó. O lacinho. Acho que achei o filho da mulher. Você pegou o laço? Peguei aqui, ó. Me joga aí, por gentileza. Muito obrigado. Aê. Vem, melado. Vou te levar pra casa, apresentar pras crianças. Vem cá. Não se faz o difícil. Tô te levando pra te dar bambu, vamos. Vambora. Opa, comer a carnezinha aqui. Aí. Opa. As coisas erradas acontecendo nessa vila aqui, hein? O que tá acontecendo? O Eric do nada saiu da casa da outra mulher ali. Tá pulando a cerca. Tá pulando a cerca. Vem cá, bandinha. Nada, passou a porta mesmo. Melado. Melado, você subiu em cima das plantas, melado. É aqui dentro. Você não passa a porta? Deixa eu abrir a outra. Nossa senhora, ele voa, tá parecendo um balão. Vem, melado. Meu Deus, o melado engarranchou ali, ó. Já era. Peraí, eu vou quebrar aqui a parede da sua casa. Pronto, entrou. Não entrou. Vem, melado. Vai. Ai, panda. Tá, entra, pelo amor de Deus. Eu acho que o meu laço arrebentou e o meu marido pegou.
Mas não, tá aqui, ó, joguei. Ah, fica aí, Melado, pode ficar aqui. Comigo. Ó, vem cá, Freida. Ó o Meladinho aqui, ó, interagir com você. Ó, te trouxe um presentinho chamado Melado, pra você também, viu? Karen, não vai matar, Karen. Pelo amor de Deus. Elizabeth. Karen é a nervosa, né? Ah, Elizabeth, tá. Não morde o panda, viu? Senão o panda vai te comer. E você cuida bem aí das mulheres, porque Eric está descansando. Né, Eric? Vou falar com o Eric. Oi, Eric. Olha, milagre, sua filha não ficou rage comigo aqui hoje. Não, mas essa aqui ela é de boazinha, ó. Não, não, a outra. Só foi elogiar. Nossa, muito chata você, hein? Pelo amor de Deus. Nada, Freida é legal. Só tá dando negativo. Ela tá dizendo que quer um novo pai. Como assim, gente? É que ela sabe que eu sou o pai dela. Não, você não é o pai de ninguém, não. Sai fora. Ai, ai, bate menor. Ela quer um novo pai de qualquer jeito. Sério? Só tá dando negativo, sim. Meu Oxi. Deus, eu tô perdendo todos os corações com a minha filha. Deixa eu ver. Ela falou que fez biscoitos, sabe fazer biscoitos. Sei lá, não entendi nada. Ela não gostou da nova bebê dela, irmã. Ela tá com ciúme. What the fuck? Ela não gostou da piada. Eu vou parar de falar com ela, Daqui a pouco ela vai me bater? Que Muito horrível. Revoltado. Deixa eu falar com a pequenininha. Pequenininha é legal. Pequenininha é legal. Tá lá, ó. Tá lá ela dentro. Aceita as piadas. Ela tá lá dentro. Fecha a porta, senão o panda vai fugir. Ai, ai, ai. Fugir? Fechar aqui. Beleza. Você tá tendo uma conversa séria ali com o Eric. Deixa eu sair daqui. Aí, bora. Bora. Seguinte, a gente vai ter que encontrar alguma coisa pra fazer plantação que não seja grama. Porque, galera, a grama tá dando... Sério. 3 moedas cada unidade. Não tem como? Como é que a gente vai evoluir na série com 3 moedas por cada trigo? Cada graminha? Né? Não dá. Não tem sentido isso. Não dá. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou voltar lá. Vou... Calma. Vamos pegar Calma. Flores? Já voltei? Olha a hora, cuidado. É verdade, são 8 horas. Mas volta aqui, deixa eles aí. Eles conseguem Onde se cuidar tá? sozinho. Na casa antiga. Ó, oh, deixei o de panda aqui agora. Antes não tinha panda aqui, não. Será que Aonde essa época tá vendo do ano? Panda? No lugar onde tinha leão, tá dando panda. Ué? Sabe quem a gente saiu daqui? Pois é, que estranho. Tô vendo. Então. Acho que tinha sim, logo no início. Tinha, acho que é a época do ano, né? É a estação. Eu sei. Eu vou pegar flor pra gente ver se consegue trocar. Ou você tem flor aí? As que eu peguei não deu, não. Eu já testei pra ver, não foi. Tenta... Eu peguei, era... Tulipa. Tulipa? Eu tô pegando as florzinhas aqui, vermelha. Não... É, pega padrãozinho Minecraft. Deixa eu pegar aqui. Tá com a armadura? Vou colocar agora. Essa já é coloca, Minecraft? Porque... 8... 3. E aí, já tem 10. Ah, não, tô com a armadura. Qual que você pegou? Ai, cai no buraco. Peguei a vermelha e a dente de dragão. Não, dente de leite. Dente de leite? Dente de leite. É o nome da Fanta. Dente de leão. Então, né? Nem dragão, nem leite. É leão. Então, todo tempo tô falando leão. É, isso aí, então, leão. Tá até errado, aham. Uhum. Pra sempre. Vai pra casa dormir? É, a gente vai ter que ir lá dormir. Deixa eu... Quando você for, você avisa que eu vou. Bora pra lá. Fui. Vamos Eita. Que vamos. Opa. Tá todo mundo dormindo em pé nessa casa, tem cama sobrando Nossa. Aqui. Só Pior, os homens estão então, tá dormindo na cama. Só tem... Verdade! Tá só o marido da minha filha e um outro ser ali dormindo. Ok, tá As de dia é agora. As de pé, tá contrário aí. Ô, meu filho, acorda! Ô, louco, mano. Ó, vou te acordar. Não dá pra acordar. Mó folgado. Acorda! Ó, acorda! Aí, pronto. Acho que eu fiz uma coisa errada. O que você fez? Nada. Uai, o que foi que você fez? Nada. Quando você fala uma coisa e não terminou de falar, aí que a gente fica mais curioso. Se você não tivesse, tipo, falado qualquer coisa, já tinha passado, entendeu? Quebrei um vidro da sua casa e que tá aqui uma pedrada aqui. Foi mal. Ué, eu tá arrumo. Bom. Tá prometo. Bom, tudo bem, então. Pôr uma terra até eu conseguir o vidro. Você tá perdoado. Eu vou chegar aqui com a florzinha e vou não, dar pra ela. Não, mas tem que esperar dar o horário, né? Não, com ela não tem horário, não. Dormir é a maneira mais rápida de crescer suas colheitas. Tá mandando nós chitar, tá vendo, né? Então, né? Ela tá falando só de regador. Eu acho que eu vou voltar lá e falar com a antiga, com a outra. A outra é mais simpática.
Essa que é meio esquisitinha. Ela não. Tudo que você pede pra ela, ela te dá uma resposta meio, sabe? Mas se eu acho que quiser. A outra também tá desse jeito, eu acho que acabou. Só falta ela falar, pode usar criativo. É, mano, só falta isso. Falta bem pouco. Então, a menina andando aqui, ó. Tem essa daqui, a vendedora. Mas ela cuidado, vai... menina. Entra. Ela só vai trabalhar. Vai funcionar 9 horas. Meu estoque é bastante limitado, mas não sei se serei capaz de vender mais coisas. Opa, posso pegar as coisas do quadro aqui? Uai, gente, não. Deixa aí. Misericórdia. Ó, tem morango. É morango? Acho que é. E, tá mais com cara de rabanete. Verdade. Pera, deixa eu falar aqui com o Yulif. Como você está, Cassildes? Vou bem, você? As pessoas me tratam como escravo. Não existe descanso para quem é construtor. Terceira vez que ele fala isso. É uma indireta. Olha pra mim, não. Acho que eu estou incomodando ele na hora de descanso. Ah, eu só preciso sair daqui agora, né? Ai, meu Deus, buguei. Buguei, me ajuda. Tô indo. Ah! Bugou no quê? Pronto, desbuguei. Ufa. Pensei que não ia dar nunca. Ah, de novo, a mesma fala? Vou ter que esperar dar 9 horas, falta 20 segundos. Falta 20, é? Vamos esperar dar 9 horas para ver se essa donzela recebe florzinhas. Eu acho que ela não vai aceitar, hein? Ó, oh, contagem regressiva. Ela... Você aceita, flor. Ó. Oh. Toma, flor. É realmente muito apertada a minha casa. Eu não quero saber. Minha casa é um pouco apertada. Se eu já entendi. Lembre-se que a grama e o trigo precisam de uma foice para... Aham. Uhum. Já era. Ela não aceita mais. Acabou. O que que aconteceu? Por que que a mulher tá recusando os presentes? Acabou a facilidade. O jeito é comprar mesmo. Mas, poxa vida. Deixa eu ver o que dá pra comprar aqui. Alguém vende cebola? Verdade, né? Ó, oh, deixa eu ver com essa pessoa. Comprar. Caraca, mano, deixa eu ver aqui. Tomate, eu acho que eu vou comprar tomate. No verão dá 10 dias e custa 200 moedas. Vou poder comprar só uma. Eu vou comprar uma. Cebola. Ah, é, 8 dias cebola, né? Ah, não. E dá dinheiro. Vou comprar... Nossa, comprou um cebola aí pra mim, eu tô pobre. Não, sai fora. É sério? Eu tô economizando dinheiro. Compra a cebola pra mim, por favor. Eu comprei 2 matos pra você da última vez, lembra? Só me dei mal. É, compra uma cebola aí, é só 150 moedas. Eu não tenho mais dinheiro. Tá vendo quanto que eu tenho de moeda aqui? Ah, só tenho 50 moedas. Compra a cebola. Dá pra comprar uma cebola só. Nossa, mano. Ele falou no episódio dele, galera, que ele tinha 6 mil. 6 mil moedas. São reservas, né? Porque se não der certo, isso aqui vai salvar nós. Não quer, não, quer, não quer dar um... A mulher sumiu, eu não consegui comprar. Pode procurar que ela tá aí, não venha com desculpas. Esfarrapado. Não, eu não vou comprar não, tá doida? O que, que você quer que pegue a cebola? Quero uma cebola. Posso pegar uma só? Sim, é só uma que eu pedi. Eu pensei que você queria um monte. Não, era só uma, porque eu comprei duas, só que as moedas acabaram. Caraca, mas você tá pobre, hein? Pelo amor de Deus. Tô zoando. Tô zoando, rapaz. Assim, ó, não vou nem falar nada, né? Ele já falou paz porque ele já sabe porque eu tô pobre. E também por causa da grama, né? Porque Ave Maria. Não acredito que eu não, gosto... plantou errado de novo, pelo amor de Deus. Aqui, ó, começa daqui pra lá. Sim, não tem problema, coloca aqui, ó, pra mim. Por Nossa senhora, plantou mais errado que o normal. Meu Deus do céu. Começa aqui, ó, cá. Eu sei aqui, onde começa. É. Pra dar de parabéns, você sabe certinho. Ué, por que você não começou aqui? Porque eu cliquei errado, eu só quis ignorar que eu fiz errado. Aí você poderia plantar aqui, ó, por gentileza? Não, isso daí a gente ignora e espera morrer tudo, né? Vamos tentar fazer certo aqui, ó. Vou plantar aqui a cebola ou eu jogo pra você plantar? Pode plantar aí. Aí eu plantei errado. É, pra castigo. Quando você aponta demais uma pessoa, você faz igual ou pior, sabia, né? Nada, então não pode corrigir ninguém mais hoje em dia, que isso? Poder pode, mas... Né? Nem chamei de burra. Vou nem falar nada. Mas, galera, nós vamos encerrando esse episódio por aqui, mano. Eu tive uma filha gêmea atrasada. Ela nasceu com um certo delay, assim, de uns 20 anos. E mas temos... que isso? De novo? Uai, gente, mas outro? Mal nasceu o menininho e já tá tendo uma menininha. Gente, mas você tá rápida, mulher. Filha de Shang, será? Gente, não pode ser assim, pai. Está em crise. É muito leite. Ah, minha casa não é... Sei lá, puleiro pra ficar um monte de coisinha. Ô, chamou de galinha, não deixava, hein? Ô, chamou sua mulher de galinha, Chang. Pior. Vai lá, ó. Tá doido.
Esse Shang aqui sim, não, hein? Vou ficando por aqui, deixa aquele like, Zamoroto, que é super importante. Minha filha tá fugindo! Só. Gente, que é isso? Oh! Misericórdia, parece uma pulga, vem cá. Gente do céu, tem que ficar quieta crescer, não tem como. Minha filha, não pode. Lá fora as baratas do seu tamanho. Meu Deus. Mas galera, é isso, vamos deixar aquele like, Zamoroto, que é super importante. Compartilhem a série com os amigos e deixem aqui nos comentários sugestões pra gente estar fazendo nos próximos episódios. E o que vocês acharem aí legal pra gente estar fazendo, pode deixar que a gente vai estar aí procurando e fazendo aqui também, beleza? Então a gente vai estar aqui na descrição, passar pra estar conferindo o episódio anterior e o próximo episódio. E dá um tchau pra galera, gente. Falou galera, beijos, um abração pra vocês aí. Bora metralhar o like, é importante pra caramba este apoio. E quem tem toque, não fique bravo com a K, depois a gente ajusta aquilo ali. Tá me incomodando, eu acho que eu tenho toque. Foi só uns pequenino erro, depois será corrigido. Mas é isso galera, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos vocês que assistiram. E até a próxima, fui! Partiu!